agora mais um programa Espaço Unisanta. Não saia daí! Tudo novo. Cantinho da Tia Cecília apresenta novas instalações. Colágeno. Os benefícios dessa substância no quadro Tudo Bem. E no HTTP você acompanha uma viagem de 5 amigos pelas Américas. Os pais dos alunos do Cantinho da Tia Cecília foram recebidos para uma tarde especial na escola. Eles receberam material produzido pelas crianças no primeiro bimestre e aproveitaram para conhecer as novas instalações. Os Smurfs, Backyardigans, Cocoricó, Shrek, Anjinhos. Os personagens preferidos das crianças estão nas portas, nas paredes, no corredor. Tudo foi preparado com muito carinho para que elas se adaptem ao novo ambiente. Salas climatizadas, novos banheiros, espaços de música e uma biblioteca à disposição dos pequenos para incentivar a literatura desde cedo. O espaço é muito amplo. As salas arejadas, todas climatizadas, ambientes bem espaçosos, maior do que as casinhas. Isso faz com que o espaço, cada vez mais, podemos receber mais alunos. Realmente, nós não tínhamos mais espaço há 2 anos para receber o grande número de interessados da nossa pré-escola. E as matrículas, então, continuam abertas. Os pais podem agendar a partir de amanhã as visitas monitoradas. Aqui tudo começou. E retornar a ele completamente remodelado, com uma nova roupagem, significa muitas esperanças dessas crianças. Os pais tiveram a oportunidade de conhecer o Cantinho dos Filhos e receber um material produzido no bimestre. Para mim, lá já era ótimo. Aí cheguei aqui agora, tudo lindo, maravilhoso. Estou bastante feliz, mais confortável, né? O espaço é maior, então assim, só veio melhorar mesmo. A união entre diretores, coordenadores, pais e professores fizeram das novas instalações do Cantinho da Tia Cecília um lugar ainda mais especial. Deu mais do que certo, a reforma ficou maravilhosa, as crianças estão amando, todas as professoras, todas as mães que eu estou recebendo, só tive elogios até agora. A gente juntou tudo numa coisa só que deu super certo. Confira agora a segunda parte do bate-papo com o canoísta Fábio Paiva. São serviços, né? Uma garagem náutica só para caiaques e canoas. Lá nós temos as canoas havaianas grandes, nós temos uma escola como uma academia de ginástica. Começa desde as 5h30 da manhã, vai até as 9 da noite, com vários horários. Então, na Canoa Brasil, você pode ir lá, você fazer um test drive, você fazer uma aula VIP, né? Você ingressar em qualquer horário como se fosse uma academia, tem toda a estrutura de vestiário e tudo. Então você tem acessibilidade ao esporte através da aula VIP, vamos dizer, onde o instrutor vai estar lá, independente de idade, de qualquer tipo de... aparece muito avô com neto, marido e mulher, grupo de amigos, grupo de amigas, né? Então não tem distinção. E essa é a parte mais estimulante, porque você vê que através do esporte, principalmente a canoa havaiana, você cria uma linguagem universal. Então você vê na mesma canoa, você vê um moleque de 15 anos, como também um senhor de 67 anos, sabe? De vez em quando eu entro numa prova, né? E aí a gente acaba conquistando algum título ou outro, mas hoje o meu foco, ele está muito voltado a desafios. Eu acho assim, para mim na minha vida foi sempre uma sequência. Eu acho que a competição ela é muito importante, você aprende várias coisas importantes na vida, determinação, ter foco. E eu acho que depois de todo esse período, eu acho que você tem que usar isso numa coisa que é mais prazerosa, que é a travessia. Quer dizer, agora a gente está treinando aquele Fernando Fernandes, que é ex-Big Brother, que ele se tornou paraplégico devido a um acidente de carro. Que ele se tornou tricampeão mundial de canoagem, o maior título que alguém no Brasil já conseguiu. E é importante isso. E ele está vindo para Santos para treinar comigo, porque ele está querendo fazer mar, canoagem oceânica. E a gente tem remado bastante, e o desafio vai ser a gente fazer o Havaí,
que é uma prova que eu já fiz, que é considerado um canal mais perigoso, mais profundo do mundo, que é de Molokai até o Arro. E em junho também vou fazer um desafio com o Pauê, que é já santista, todo mundo conhece, que ele é bi-amputado. E nós vamos fazer do Rio para cá. Vamos fazer uma matéria bem interessante, que é já mais focado a parte de parar nos vilarejos, passar informações. Então, o ano passado eu fiz o Fortaleza até Maranhão, que é um lugar, que é uma trajetória que nunca ninguém tinha feito, principalmente de caiaque, na época de outubro, novembro, que tem os ventos alísios com 80 km por hora. Então, ali é terra de ninguém, principalmente quando você entra no estado do Maranhão. E foi uma experiência fantástica também, sem apoio de terra, sem apoio de água. Então, eram 70 km por dia, deu 700 km. Você conviver com aqueles personagens daquelas regiões que difícil, não tem nem acesso a carro, às vezes. Então, essas coisas vão valorizando e aí é diferente. O problema é a continuidade, quer dizer, você abre um projeto, por incrível que pareça, você às vezes coloca uma merenda, um lanche, e você atrai um monte de moleques carentes que vão vir mais pelo lanche. E acaba praticando e você acaba identificando algum talento. Só que o projeto acaba e troca-se o grupo. E aí o que você faz com esse talento, né? Então o que eu vejo como trabalho de base é isso, é você dá acessibilidade às pessoas de conhecerem as modalidades esportivas. Em cima disso, você vai conseguir o talento para canoagem, o talento para o vôlei, o talento para o futebol. E aí, depois, eles são encaminhados justamente para um trabalho já de alto rendimento. Então, a gente montou a guardaria, que é a Canoa Brasil. Estamos montando uma outra em frente à praia agora, que está inaugurando semana que vem, que é a Opium High Tech, que é no piso térreo daquele edifício Copacabana, é o primeiro edifício da Aula Santista, onde era o Bradesco. Então a gente está montando lá, não só a loja, como um espaço de guardaria para stand-up. E é um lugar que vão ter vários profissionais importantes para poder dar aquela atenção, né, que as pessoas merecem, de experimentar a prancha de stand-up, experimentar o caiaque, quer dizer. Então isso é bem bacana. Então, uma coisa que eu fico muito orgulhoso é você olhar assim, tá na praia e você vê o mar colorido, né? Época que eu entrava na água, eu via um amigo meu só e ele sabia que era eu, também sabia que era ele, porque só existiam nós dois, né? E assim, essa felicidade que eu tenho hoje de ver o mar colorido, de a gente ter feito esse trabalho e eu poder dizer em vida que deu certo, né? Manter a pele lisinha e saudável é o sonho de todo mundo. Com uma alimentação saudável, exercícios físicos e uma ajudinha da ciência, tudo fica mais fácil. No quadro Tudo Bem de hoje, você vai conhecer os benefícios do colágeno. A principal função do colágeno é dar firmeza à pele. O corpo humano produz quantidades significativas da substância que é responsável por manter as células unidas e fortalecer os tecidos. O colágeno produz proteínas fundamentais para manter órgãos como ossos, cartilagens, tendões e pele sempre saudáveis. Essa substância também está presente nos órgãos internos e até mesmo nos dentes. Cerca de 25% da quantidade total de proteínas do corpo humano são produzidas pelo colágeno. O nutriente é produzido pelo nosso corpo desde que nascemos, mas nem sempre é o suficiente para manter o corpo saudável o tempo todo. Dores musculares nas articulações e doenças na pele podem estar ligadas à falta de colágeno no organismo. Quando chegamos aos 30 anos, nosso corpo diminui a produção e, o pior, chega a cair 1% ao ano. Aos 50 anos, nosso organismo produz apenas 35% de colágeno e essa quantidade não é o bastante para se ter a saúde intacta. A notícia boa é que existem várias formas de repor. O colágeno pode ser encontrado em farmácias de produtos naturais, em pó e em cápsula. Outra excelente fonte de colágeno é a gelatina. A carne vermelha também pode ajudar. Agora você já sabe, o colágeno é um excelente aliado para adiar o aparecimento das rugas e amenizar a celulite. Aproveite nossas dicas!
Cinco amigos em um carro chamado de Tanajura viajando pelas Américas. Esse é o tema do site 4x1.com.br. A viagem denominada Expedição 4x1 Retratos das Américas visa percorrer 70 mil quilômetros. Um dos viajantes, Gabriel Ribeiro, é de Santos e conheceu os amigos em São Paulo, em uma república onde moraram. Eles juntaram amor por viagens e decidiram colocar os sonhos em prática. No diário da expedição, os jovens contam sobre os destinos que acabaram de conhecer, postam fotos, relatos de onde se hospedaram, cidades que visitaram e o tempo de cada viagem. São Paulo foi o ponto de partida no dia 3 de junho de 2012. Até agora, eles já percorreram cerca de 45 mil quilômetros e passaram por 12 países. E agora estão na rota de volta. Se você quiser saber onde estão os viajantes, existe um mapa virtual que mostra a exata localização do grupo. 4x1.com.br é a dica do HTTP de hoje. Acabou, mas amanhã tem mais espaço Nissanta. Eu vou te esperar.